on a new adventure. Fala, meus queridos, beleza? Como é que vocês estão? Tudo bem? Bora lá então, guys. Hoje eu tive que fazer uma live mais cedo, tá? Ou a gente não fazia ou fazia mais cedo. Vou ter que dar um rolê aí com a patroa. Então vamos ter que fazer uma live mais cedo hoje aí. Uma live até um pouco mais curta, tá? Porém, uma live que tem muita coisa nova. Novidades aí, gameplay. Temos aí informações, né? E a gente vai falar um pouco aí, cara, da Hanaka Farm. Vamos falar aí da... Deixa eu ver se o áudio tá ok, tá ok? Vamos mostrar aqui o gameplay da Heroes of Empires, tá? Já tô falando, tá impecável. Vamos falar também dos packs G-Bots, que serão vendidos amanhã, tá? Então, já vão guardando aí o seu rico dinheirinho, né? Pra mais um projeto aí espetacular a G-Bots, tá? Vamos deixando aquele salve maroto aí no chat, beleza? Vamos deixando aquele like. Cabrinho na régua, é isso aí. Tá na régua. Tamo junto, guys. Tamo junto total. Vamos deixando aquele salve pra gente conversar. E é o seguinte, galera. Vamos direto então pra Hanaka Farm? Vamos direto pra Hanaka Farm? Eu queria mostrar pra vocês como é que tá o mercado antes da gente começar, né? De tokens play to earn, tá? Não vamos falar de shitcoin, vamos falar de tokens play to earn. Beleza? Seguinte, guys, aqui no Play to Earn, né? Eu gosto bastante do CoinMarketCap, porque essa ferramenta deles é boa, tá? Você vai clicar aqui na aba Play to Earn, né? E você vai ver os jogos aí, as moedas principais, tá? Caralho, da onde saiu isso aqui, ó? Isso aqui apareceu do nada, hein? Rádio Caca? Deixa eu até verificar o que é esse tramboio aqui. Play to Earn, Rádio Caca?
White paper, tal. Pedindo pra colocar carteira. Não vou colocar carteira agora, não. Eita. Eu, cara, eu sempre acho jogo novo assim no CoinMarketCap, velho. Pesquisando os tokens, mano. Isso aqui nunca vi na minha vida, velho. Metamon é de Pokémonzinho também, né? Não, não vou conectar a carteira, não. Ué, Pokémon com metaverso? É um bagulho meio doido aqui que apareceu do nada. O token dele está. Ah, velho, olha. Achei ruim. Achei ruim. Vou sair fora. Voltando aqui então, pessoal. Aqui vocês podem ver as principais moedas, tá? Hoje a moeda com maior volume, com maior market cap é a AXS, né? AXS, Decentraland, Sandbox, My Neighbor Alice, né? A WeMix, cara, olha aqui, cara. Essa rede saiu agora, velho. É a rede da Lumiphore, mano. Tá estourado. Illuvium ultrapassa 1.000 dólares aí, né? Gala Games, Yield Games, Mobox também tá aqui no meio, ó. StarAtlas, AlienWorlds. Olha que AlienWorlds, hein? AlienWorlds subiu para 30 centavos, voltou agora para 25, né? Altas bem legais aí. SLP andando de lado, né? SPS também voltou na casa dos 58, tá? Lançamento aí do Gods Unchained, do token do Gods Unchained também, ó. Isso aqui é novidade, tá, gente? Lançou acho que semana passada. Beleza? Mas é assim, ó. Clica aqui, pessoal, em 24 horas, tá? E aqui você vai ver as moedas que estão subindo, ó. Olha que gostoso! Blockchain Monster Hunter, 34% hoje. Comprei alguns monstrinhos lá. CryptoMines Eternal, 67 dólares, mano. 60. Vamos fazer aquele exercício do desânimo, né? Bate um desânimo quando você vê o Eternal tão alto, ó. Por quê? Porque eu tinha 2.000 moedas. Eu vendi tudo. 2.000 moedas, 135 mil dólares, velho. Deixei de ganhar 135 mil dólares na Eternal aqui. Dólar hoje, ó. Vamos fazer esse exercício pra gente não dormir. Dólar hoje. Nossa, é muito dinheiro, hein, gente? Mas quem que ia imaginar, cara? Quem que ia imaginar? Olha, cara, perdi 760 pau, velho. 760 pau em um joguinho que eu vendi antes da hora, velho. É isso, eu mostro isso para vocês, pessoal, para vocês verem as oportunidades, cara. É muita oportunidade. Você, cara, investi 300 dólares, velho. 300 dólares, 200, 300 dólares e poderia ter ganho 700 mil reais, né? Isso aqui é uma oportunidade que apareceu aí. Alguém tá fazendo hold desde o início, guys? Tamo junto, Michel Deseísta. Aproveita lá aí com a patroa. Tamo junto, man. Ô, guys, alguém segurou a moeda desde o primeiro dia? Porque se segurou, ficou rico aí. A gente pode estar vendo aí, cara. A gente pode estar vendo aí. Eu já tenho um mindset pra não ficar desanimado com isso, né? Porque muita gente, nossa, perdi 700 conto. Pra muita gente, cara, 700 mil reais mudaria a pessoa de vida, né? Mas são muitos jogos, são muitas moedas. A gente tem que fazer lucro, a gente tem que fazer alguma realização em algum momento, né? Alguns jogos você faz a realização na hora certa, outros você não faz, né? Mas é bizarro, né, guys? Ei, mas aqui, ó. Tô minerando ainda, viu? Tô minerando lá. Deixa eu vir aqui, ó. Tô minerando lá. Não vendi nenhum item, né? Eu só vendi o token. Eu vendi o token, não vendi nenhum item. MetaMask tá na rede errada aqui, tá na testnet. Deixa eu voltar aqui. Minhas naves ainda estão aqui, hein? Trocar de rede. Ah, tá. Eu já sei por que que tá dando isso aqui. Porque eu tô com o Heroes of Empires aberto aqui e ele tá na testnet, tá? Mas depois eu mostro pra vocês. Eu tô com a mesma coisa, cara. Tenho 10 naves, tenho um monte de motorista. Eu tô tirando duas moedas por dia, mais ou menos, né? Quando dá certo. Eu tô desde 1,75. Cara, eu comprei a 50 centavos, velho. Eu tô no hold desde o começo, Humberto Rodrigues. Aí fez dinheiro, hein, Humberto? Parabéns aí, cara. Rádio Kaká é o metaverso da mãe do Elon Musk. Pelo amor de Deus, aí que eu não entro mesmo. Salve, família. Salve, Thiago Neves. Eu não tinha 100 moedas e vendi. Eu não, tinha 100 moedas e vendi, do Moraes. Eu tinha 100 Eternal e fui vendendo. Cara, eu comprei todas as minhas naves e sobrou 2.000 moedas limpo na minha carteira. Aí subiu para 7 dólares, eu vendi tudo. Achei que tava estourando, né?
Abriu o baú Halloween do Hanaka? Vou abrir o Hanaka aqui agora. Não apareceu na minha fazenda, não, velho. Não apareceu na minha fazenda, cara. Fatalidade, cripto, por que o Hero fica na testnet? Porque tá em teste, né? A testnet é basicamente pra você testar o seu jogo, o seu projeto, né? O seu protocolo, tá? E aí você passa da testnet para a mainnet, aí já tá valendo, né? O token de verdade, tá? Tudo que acontece na testnet é de teste. O token é teste, você faz o falsete e ganha 1000 BNB lá de teste, né? Então é teste, é simplesmente isso. Pessoal, rapidinho então, ó, deixa eu fechar essa cotação aqui. Seguinte, tá, pessoal? Eu queria informar vocês, né, que no dia 4 agora, próximo dia 4, às 19h30, a CoinAct vai sortear 30 escolinhas, tá? Então, mais uma... Eu tô relembrando vocês já conhecem, né? Já fiz várias lives aqui falando desse sorteio, 30 scholarships, beleza? Então, a CoinAct vai sortear dia 4 às 19h30 no canal deles, tá? Inclusive, a live deles já está pronta aqui, ó, já está programada, tá? Vou mandar para vocês aí, ó, no chat. Mandei no chat aí, tá? Então já está programado, já deixa o like aqui, né? E já fique de olho aqui, definir lembrete. Ó, clica aqui, ó, definir lembrete, tá? Ao vivo em 3 dias. E vocês vão poder acompanhar o sorteio oficial aqui da Scholarship da CoinAct, beleza? Não esqueça de cadastrar lá para você ver se você ganha também, né, gente? Beleza? Então tá na descrição aí o post oficial aqui, que foi acabado de postar no Instagram da CoinAct, fechado? Deixa eu fechar aqui o WhatsApp e o Discord para não ficar pitando aí. Galera, amanhã, hein? Mais um dia de espera apenas. Packs da G-Bots, tá? Que é um jogo que eu tô hypado, velho. Eu tô hypado com os robôzão de guerra. Tô hypado total. Quando eu vi essa venda, eu falei, puta, mano, tá muito caro. Mas mesmo assim eu vou conseguir comprar pelo menos esse aqui, ó. Pelo menos o raro, tá? Eu vou abrir aqui a CoinGecko pra gente ver a cotação que vai estar na hora da compra, tá? É game, né? Moeda. Tá, então o pacote mais simples vai estar o mais em conta, claro, né? Deixa eu vir aqui, pessoal, ó, 70 game, tá? Então o pacote amanhã, o pacote mais barato vai ser 70 game, $38, tá? Esse eu acho que todo mundo consegue, né? Porque esse canal aqui, o chat desse canal é o chat mais rico do Brasil, tá? Todo mundo tem grana, todo mundo fatura com criptomines, Hanaka Farm, Axie Infinity, Splinter Lands, né? E todos os jogos aí, a gente faturou bastante, então esse canal aqui... Não é um canalzinho qualquer, é um canal com muitos investidores pesados aqui no chat. Então, $38, né? É bem baratinho, todo mundo vai conseguir comprar. Uma coisa que a gente tem que ficar de olho, cara, é o supply, tá? O supply tá bem baixinho, cara. Tá bem baixinho o supply. Onde eu tava vendo o supply mesmo? Deixa eu dar um Ctrl F5 aqui. Eu vi o supply em algum lugar aqui, cara. Eu acho que eles tiraram o supply, viu? Ah, tá. Deixa eu mudar para Polygon. Deixa eu ver se vai mudar alguma coisa aqui. Eu não consigo mudar por causa do Heroes of Empires, cara. Mas parece que esse aqui é... Aqui, ó. É 30 pacote, cara. 30 pacote do lendário, 70 do épico, 300 desse e 600 desse, cara. Tá muito escasso isso aqui, tá? Tá muito escasso e eu não ficaria de fora. Eu não ficaria de fora nem a pau, tá? Então eu vou garantir pelo menos o meu raro aqui. 1.400, quanto que dá isso aqui, cara? 1.400. $700, né? Também não acho tão caro, tá? Por causa desse supply escasso, tá? Escasso. Então, cara, dá pra garantir pelo menos esses dois de cima, né? Quem tiver um pouco mais de grana garante o épico aqui. Porém, é 70 unidades, né? Então pode ser que você tente comprar e não consiga, tá? Isso é comum, tá, gente? Pessoal que é novo aí... É comum você tentar comprar alguma coisa aqui que é tão escassa e você não conseguir, tá? Então, cara, tenta os mais baratos aqui, porque esse aqui tem mais supply e provavelmente a gente vai conseguir comprar, beleza? Certo, guys? Então marquem amanhã, tá na descrição aí o link, tá direto aqui. Amanhã, não sei o horário ainda, hein? Deixa eu ver se tem horário aqui. Não tem horário nenhum aqui, mas é amanhã. Amanhã a gente fica de olho aí pra comprar pelo menos uns 1 ou 2 packs aqui da Game, tá? Da G-Bots, beleza? Então, cara... Venda pública. Diziurza Carlos é o nome da venda pública. Beleza, guys? Vamos então falar de Hanaka Farm. Cara, Hanaka Farm fez uma atualização, né? E agora é o evento de Halloween. Tá? Então, fique de olho na sua conta.
Porque às vezes aparece uns negocinho lá pra você pegar com itens, tá? É tipo um eventinho assim de airdrop. Você fica de olho lá e de repente você acha alguma coisa, tá? Hoje eu vou mostrar pra vocês o tanto que eu ganhei no Hanaka Farm, tá? Eu vou mostrar os tokens, né? Os tokens que a gente vai ganhando lá no Hanaka Farm, tá? Então eu vou abrir a CoinGecko. A gente vai ganhar esse token aqui no jogo, ok? Esse token Y, né? É o Hanaka Farm War Rare Token. Eu acho que é assim que pronuncia. War Rare. Não sei como é que. Nome esquisito, né? Então é esse token que a gente ganha, tá? Beleza. Deixa eu abrir o meu jogo aqui, guys. Pra gente ver como é que tá a situação lá dentro do jogo. Quanto é o pack? Eu acabei de falar, cara. O mais novo é 70. O mais barato é 70 dólares, né? Mas aí você calcula aí. Põe na CoinGecko lá a cotação, né? Pega lá a quantidade de token e põe na CoinGecko que você vai ver em tempo real o valor em dólar, tá? Deixa eu ver aqui o chat. Que jogo está dando para jogar pelo celular e ganhar no Free Axie Infinity? No Free não, né? No Free não. Ah, é, o que acha do Miners of the Dalarna, que está na plataforma da Binance? Cara, não é um jogo muito interessante, tá? Porém, eu vou tentar participar, tá? Porque se está na Binance, né? É porque pode ser que a Binance saiba de alguma coisa que a gente não sabe, né? Porque a Binance não, normalmente não faz besteira, não faz cagada, tá? Então, é um ponto muito positivo, né? Eles têm lá um launchpad na Binance. Então, eu não ficaria de fora. Opa, apareceu aqui? Opa! Ué, o que é isso aqui, gente? Tem que pegar isso aqui? Como é que faz, gente? Não tinha isso aqui na minha terra. Ô, gente, isso aqui é o evento? Porque eu não peguei nenhum, cara. Não apareci, nunca apareceu isso aqui. Deixa eu ver se ganhei alguma coisa aqui. Ué, essas lápides não tinha antes aqui, mano. Fábio Urban, agradeço aí a doação de 10 conto. Ei, gente, o que que é essas lápides aqui? Não tinha isso aqui antes, velho. Como é que faz pra pegar? Deixa eu pegar minha vaca aqui. Bugou, né? Bugou. O que que eu faço então? Eita, não tá coletando nada. Eu tenho que fechar o jogo, gente. Pera aí. Fechar e abrir de novo, pera aí. Só um momentinho. Buguei o jogo, né, mano? Esquisito. Cava. Não dá. Bugou tudo. Senão não dá pra fazer nada, mano. Deixa eu voltar lá. Deixa eu voltar lá. Bom, o Binance não acertou com Aliens. É, na verdade, o Alien Worlds não é scan, né, mano? Quando eu falar Binance acertar, né? É de ser um jogo, né? O Alien Worlds não é scan. Então ela teria errado se o Alien Worlds fosse scan, né? Na teoria. Aperta espaço. Eu apertei, vocês não viram, velho? Eu cavuquei. Deixa eu pegar isso aqui. Tá, apareceu aqui também, ó. Tá, eu aperto espaço. Vai cavucar. Olha lá, this event cannot tracking. O que que é isso? Que canal abre eventos? Onde que é abre eventos mesmo? Eventos. Um lock. Desbloqueei, é isso? Ou eu não tenho moeda? Tem que ter moeda, gente. Tá, eu vou ter que carregar a moeda aqui, né, gente? Ou não precisa. Desbloqueei ou não, galera? Aqui tem que pagar 3 rana, né? Deixa eu ver o que é isso aqui. Eu vou recarregar a rana aqui, hein, gente? Vai agora? Deixa eu ver. Bugou, mano. Será que bugou o jogo de novo?
Não dá, ó, vocês estão escutando eu apertando espaço, ó. Não dá, vou ter que logar de novo, né? Pera aí. Ê, joguinho bugado, hein, clã? Joguinho bugado, velho. Ô, gente, aqueles check-in diário lá, aquilo lá compensa desbloquear ou não? Vocês estão desbloqueando? Porque eu vi lá que é 3 Hanaka, né? Compensa aquilo lá, como é que é? Alguém tá usando? Porque tem recompensa ali, parece, né? Tá quanto tempo no mundo dos NFTs? Cara, fazendo conteúdo desde o ano passado, tá? Mas eu já jogava sozinho alguns jogos NFTs desde 2018. Beleza, como é que é aqui a situação? Ah, aí eu cavo todo mundo? Pera aí. É só as lápides, guys? Só as lápides, né? Beleza. Gente, é normal vir esse monte ou dei sorte? Primeira vez que eu entro tem alguma coisa, velho. Hoje eu entrei umas 3 vezes e não tinha nada, mano. Deixa eu pegar minha vaca aqui. Depois eu volto pra colocar outra vaca aí, pera aí. Cara, esse carinha aqui, velho. Quando você começa a correr com ele, parece que ele tá trupicando, né, mano? Dá uma olhada aqui, guys, ó. Ó. Parece que ele tá trupicando pra frente, ó. Opa, tem uma ali ainda. Vou pegar as lápides primeiro, depois eu volto pra fazer as fazendinhas. Ah, é a tela, a tela, a tela, a tela. Tava sem tela, foi mal, guys. Vou pegar as lápides aqui, guys. Mesma coisa aqui, fica tranquilo. Já troquei, guys, já troquei. Calma, calma, calma. Tem mais pra cá? Deixa eu ver se tem mais alguma perdida aqui. Tem mais uma aqui no meio. Mais duas aqui no meio, né? Opa! Ué! Que foi isso? É normal isso aí, guys? Explodiu o negócio? Deixa eu coletar aqui minhas... É free to play, Hanaka? Cara, na teoria é free to play, tá? Mas você precisa de pouquinha coisa pra começar, tá, gente? Acho que é 3 tokens, uma coisa assim. É bem baratinho, tá, gente? Não consigo comprar na SushiSwap. Ué, por que você não consegue? Compra... Ah, não. A Game, você não compra no SushiSwap, não. Compra na rede da Matic, velho. É muito caro a SushiSwap, né, mano? Compra na rede da Matic lá. Eu esqueci o nome da plataforma. É a Dex da Matic lá. Tá, o que eu ganhei aqui, guys? Pra que serve isso aqui? Deixa eu plantar aqui os repolhos depois na conversa. Hein, eu vou ter que contratar um peão pra jogar aqui pra mim, velho. Porque vai ser foda. Daqui a pouco tá isso aqui inteiro cheio de repolho. Como é que faz pra fazer isso aqui inteiro de repolho? Não vou conseguir, velho. Vou ter que contratar um ajudante aí. Deixa eu plantar aqui. Tá, deixa eu ver o que eu tenho aqui pra plantar. Não tenho nada pra plantar. Vou ter que fazer breed, hein? Opa, veio 3. Eu vou fazer a quest lá, hein, guys. Acho que eu vou fazer a quest agora, hein? Pera aí. Vou pegar mais esse, já tô com 5, tá de boa. Ó.
Eu vou fazer a quest, mano. Um, dois, três, quatro. Um. Ah, é isso. Mais 400 tokens, né? Pra gente adicionar nosso saldo aí. Tá, o que que eu posso fazer mais de quest aqui? Essas duas só, né? Tá, aqui eu vou plantar os cabage, os repolho. Repolho tá dando dinheiro, hein, guys? Repolho tá dando dinheiro. Plantar repolho, pra quem não. Onde manda currículo? Mas é sério, já pensou, gente? Tiver essa terra inteira com coisa, mano. Você vai ficar uma hora aqui coletando, velho. Você vai ficar uma hora coletando aqui, é chatão, mano. Se tiver dando dinheiro, né? Aí não é chato, não. Porque tem gente que joga esse joguinho de fazendinha sem ganhar um centavo, né? Então, ganhando, então, o pessoal vai se matar aqui de plantar e colher. Deixa eu pescar esse peixe aqui, alimentar esse peixe. Alimentar esse outro. Hein, como é que faz pra upar a terra? Ah, o pessoal falou upa a terra, vou upar. Eu esqueci de upar, velho. Tem mais repolho? Não tem mais repolho, né, mano? Tem que fazer mais um bridge. Tá, dá pra plantar uma árvore aqui? Não dá, não. Beleza, vamos upar essa terra, é isso? Upgrade. Ah, eu gastei token, não gastei token? Upou ou não upou, guys? Já upou, né? Level 2 aqui, ó. Já upou. Agora sim. Mas e aí? Liberou espaço, guys? É isso? Liberou quantos slots aqui? Alguém sabe? Quantos slots deu pra aumentar? Acho que uns 2, 3, né? Tá, deixa eu ver o que a gente pode fazer aqui de bridge. Nada. Eu vou plantar a vaca, eu acho, hein, mano? Veio três, boa. Vou plantar essas vacas aqui, velho. Tá sobrando. Vou plantar as vacas tudo aqui, ó. É vaca pra caramba, hein? Haja alimento. Ó, essa vaquinha bugou, ó. Já foi pro quadrado da U. Ah, elas andam. Eu não sabia que a vaca andava assim, não. Pensei que ela ficava só no quadradinho. Beleza. Já pensou, guys? Olha o tamanho da fazenda aqui, ó. Tanto de vaca que dá pra pôr. É, eu acho que é isso, né, guys? Vamos falar de valores agora? Tem mais alguma lápide por aqui que eu não vi? Será? Acho que não, né? Tá, vamos falar de valor, tá? Gente, ó, lá em cima, vocês estão vendo? Ó, eu tô com 2.006 tokens, tá? 2.006 tokens. Vamos ver como é que tá isso aqui. Isso que o valor caiu, tá? O valor caiu, ó, 26%. 90 dólares, tá? 90 dólares. Cara, começou na sexta, né? Sexta, sábado, domingo, hoje, 3 dias, tá? Isso que eu tenho umas horas que eu esqueço de entrar e eu perdi um pouco de dinheiro, tá? Então, 90 dólares aí para um joguinho de farm, né? Que é um joguinho legal, tem gameplay, tá bem interessante, tá? Tá bem interessante. O que vocês acham desse rendimento, guys? Eu achei fantástico. Porque 3 dias, né, mano? Não é no mês. Não é 90 dólares no mês, é 90 dólares 3 dias. Eu tô achando muito legal, tá rentável. Provavelmente eu vou estar investindo em mais algumas terras, né? Para poder escalonar isso aqui, né? De repente a gente ganha lá
ganhar US$ 500 a cada 3 dias, vai ser bem legal, tá? Então, basicamente, o rendimento é esse, tá, pessoal? Atualizando vocês aí, 3 dias de jogo com uma terra, tá? E se você não tem uma terra, você não vai ganhar US$ 90, não. Você vai ganhar 30, 20, não sei. Com uma terra. Rendimento com uma terra, US$ 90 nos últimos 3 dias, tá? Tá da hora, né, mano? Quanto você investiu? Cara, no jogo aqui eu investi um pouquinho de moeda só. Eu já tinha terra faz tempo, né? Comprei no, na, nas vendas da terra, tá? Inclusive, gente, ó. Inclusive, cara, não vou conseguir conectar por causa da testnet, tá? Porque tá no outro jogo aqui, tá? Ah, não, deixa eu ver se eu vou conseguir, pera aí. Marchain. Vou conseguir sim, ó. Inclusive, meu stake tá torando, velho. Se eu precisar de moeda, eu venho e pego aqui, ó. Cara, 1.495 moedas. Tenho 1.495 moedas. 4 mil dólares aqui, tá? Investi, acho que US$ 300, US$ 400 no começo, tá? Então eu tenho os tokens, ó. Eu invisto assim, tá, gente? Eu compro o token, compro NFT e jogo, tá? Porque se o token subir, eu vou ganhar com a valorização do token, né? E aí o rendimento do jogo é outra coisa, tá? Então eu faço dois investimentos. Compro o token e invisto no, nos NFTs para jogar. Tem dado certo comigo, eu faço isso. E vamos, já ouviu falar do jogo Warship Battles? Ele é de batalha naval. Cara, deve ser novo, porque eu nunca vi, não. Abre o fragmento do espírito. Como é que faz? Dá pra abrir eles? Como é que faz para abrir, galera? Eu não sei abrir. Não tá aparecendo nenhum botão para abrir? É no evento lá, será? Ó, gente, ninguém falou nada, hein? Compensa isso aqui, ó. Esses eventos aqui compensa. Desbloquear por 3 moedas, você vai desbloquear aqui, ó. Vai ganhar moeda, mano. Viu, Eternal? Eu vi, a gente acabou de mostrar, velho. A gente acabou de mostrar. Illuvium explodiu, novidades? Nenhuma novidade, cara. Ah, na verdade tem novidade sim. Eles mostraram o gameplay, velho. Deixa eu ver se eu acho aqui. Rapidinho, gente, onde que eu abro aqui os negócios do espírito? Alguém pode falar aí rapidinho onde abre os espíritos aqui que eu não sei, não tô achando. Compra o Soul Seed primeiro. Factory, Soul Seed, onde que compra o Soul Seed? Deixa eu ver. Soul Seed. Quantas compra, guys? É uma só? Vou comprar 4. Factory. Ingrediente. É aqui, guys. Como que eu faço aqui, guys? Eu tenho que ter esses produtos aqui para craftar. O que que é? Ah, eu escolho? Qual que é o bom aqui, guys? O que que vocês estão fazendo? Passa a cal aí. Abóbora. Não tá aparecendo o botão de craft, é assim mesmo? Soul Chest. Fica nos ingredientes. Ah, tá, beleza. Agora vai. E essa abóbora serve pra quê, galera? Essa broba serve pra quê? Ô, guys, mas e aí? Pega tudo de abóbora? Ou pega as outras coisas aqui também? O que que vocês acham?
evento da abóbora. Então vou fazer mais. Eu vou ter que comprar mais moeda, eu só tenho 3 aqui pra fazer, mano. E essa abóbora aqui é o quê? Vai ser skin? Vai colocar... É skin no jogo? O que é? Vai servir pra alguma coisa? Te dá prêmio. Tá. Craft. É um baú aleatório. Peguei 2 itens de festival. Aí vai dar pra abrir então, é isso? Deixa eu ver como é que vai ser. Dá pra fazer mais uma só. Abroba. Item aleatório. Beleza, vamos abrir. Vamos ver como é que vai pra abrir estranho aí. É em Treasure? Veio um alfa, não sei do que se trata. Vamos ver o próximo. Veio. Cara, tô gostando desse joguinho aqui, vai tá bem feitinho. Opa, veio um espantalho aqui, hein? Hein, gente, eu tô gostando do Hanaka, viu? Surpreendeu, tá? Surpreendeu positivamente, né? Tem muita coisa pra fazer. Um cabage pra me implantar ali já. E um delta. Beleza, guys. Então vê isso aí. Dá pra plantar aqui o cabage já. Acho que tem que estar sem slot. Ah, dá pra plantar ali, ó. Já vamos botar pra baixo. Opa. É tipo 500, vai. Esse item é bom. Qual deles? O espantalho? Ah, vou colocar ele aqui pra espantar os corvos, né? Halloween, pô. Colocar pra espantar os corvos aqui, ó. Ué, não dá pra usar, não? Ué, onde que usa esse bicho? Depois eu vejo do que se trata esses bichos aqui, hein? Hanaka tá top, ô louco, tá top, velho. Surpreendeu total. Tá liberado o site pra baixar? Tá liberado? Tá liberado, tá liberado. Hanaka Farm é um sucesso, tá, gente? Na minha opinião, não tem como esse jogo dar errado mais, tá? O gameplay tá fluido, né? Eles devem liberar algum tipo de ranking, né? E devem liberar mais animais. Cara, vai ser muito massa isso aqui, tá? Fiquem de olho total aí, beleza? Na plantação que põe... Mas o que, que é isso aqui? Dá buff na plantação, é? Não tá aparecendo pra colocar, gente, ó. É aqui? Ó, ele tá azul, mas não coloca, gente. Coloca o espantalho na plantação. Aonde? Que plantação? Onde que põe, gente? Ah! Ah, bem, mas eu não queria colocar aqui, eu queria colocar lá, mano. Eu coloquei errado, velho. Eu coloquei ou não coloquei? Ah, eu coloquei ele aqui. Dá pra tirar? Como é que faz pra tirar? Ah, velho. Ficou feio aqui, mano. Me falaram que se não conseguir de 4 em 4 horas no Hanaka, não vale a pena jogar por conta de as coisas perdem a qualidade. Procede a informação? Não sei, cara. Não sei. Eu acho que não, porque eu fiquei 4 horas sem entrar e não perdeu nada aqui. Eu acho que se você não entra... Não sei. Alguém do chat sabe disso? Será que estraga os alimentos, né? Vamos supor, você tem que regar aqui, né? Daqui 2 horas. Aí você não vem e não rega. Aí daqui 5 horas você volta. Será que acontece alguma coisa? Não sei dizer, velho.
Alguém sabe? Escreve aí pra gente. Alguém escreva aí. Tem um ranking de produto já. Ganha prêmios melhores. Top! Parabéns, Fraternidade Cripto. Aprenda muito com vocês. Tamo junto. Sou Miners. Vambora então, guys. Então, viram aí o meu lucro, viram o meu gameplay. Vou fechar aqui pra gente vai fazer um outro gameplay agora, tá? Esse gameplay tá fantástico também. Que é do jogo da Heroes of Empires. Deixa eu colocar na tela pra vocês. É um dos meus favoritos esse aqui, tá? Deixa eu migrar aqui pra BSC. Trocar de rede. Vou dar um F5 aqui, tá? Esse jogo, pessoal, ele tá em teste, tá? É teste net. Mas os primeiros colocados, né? Acho que os top 100, top 1000 e outras coisinhas vão poder comprar, vão poder jogar e ganhar prêmio, tá? E ganhar prêmio já, beleza? Então já começa a jogar. Você tem que pegar a estratégia do jogo, né? Para quando lançar o jogo oficial, você já saber o que tá fazendo e não perder tempo, tá? Esse game, pessoal, é basicamente um jogo de. Cara, não sei se vocês conhecem, mas tem um jogo chamado Chess Rush. Que aí é quase igual isso aqui, tá? O Chess Rush é um pouco mais elaborado, né? Mas esse aqui tá muito legal também. Basicamente, você vai colocar o seu herói em campo, né? O seu herói, ele tem que fazer uma sinergia com outro herói. Por exemplo, herói pássaro vai dar um buff se tiver dois heróis pássaros no campo. Guerreiro, dois guerreiros já dá o buff. Três guerreiros, quatro guerreiros, cinco guerreiros, tá? Então, essa sinergia você tem que observar porque ela é muito importante. Você vai ficar parado se você não observar a sinergia. Aqui a gente tem os heróis, tá? Esses heróis, pessoal, eles são de teste, né? Você abre lá no testnet de graça e pega os heróis, tá? Mas quando lançar o jogo, esses heróis serão pagos, tá? Eu comprei 10 baús. Muita gente do canal comprou 1, 2, 5, 10 também, tá? E os heróis vão vir dentro dos baús. Quanto mais heróis você tiver, melhor, porque você vai ter uma possibilidade de fazer uma build mais legal, tá? Então, se você tem poucos heróis, você vai ficar um pouco limitado no jogo, né? Não sei se eles vão dar heróis de graça ou não, tá? Mas aqui, por exemplo, ó, quando você vê um herói, ó, esse herói, tá? Tem algumas estatísticas aí de equipamentos e tal, de poder, tal e tal. Deixa eu equipar isso aqui. O legal, pessoal, tá vendo aqui, ó, o herói, ele tem aqui, ó, o símbolo, né? A raça, que é raça herói. E aqui embaixo ele tem um outro poder, tá? Se você combina esse poder com esse poder, você ganha a sinergia que a gente fala aqui, tá? Por exemplo, aqui, ó, esses dois são heróis, ó. São guerreiros, tá? Então, se você colocar esse cara no campo com esse cara no campo, vai dar sinergia, né? Se você colocar esse cara aqui, ó, com esse cara aqui, vai dar sinergia. Então, você monta aqui a sua build, a sua formação com as sinergias, tá vendo aqui, ó? Esse aqui completou duas dessa e três dessa, tá? Eu tô jogando com essa aqui, ó. 3, 2, 2, 2. Tô jogando com essa aqui, ó. Vamos fazer o um gameplay rapidinho pra vocês verem. Tô jogando com a build, essa aqui, ó. Essa mesmo, tá? Essa build, ó. Ai, não deu tempo de explicar. Depois eu explico aqui, deixa eu acabar o gameplay. Salve, Vanmir For, parou? Ou tá jogando? Tô jogando, cara. Tô jogando no SA51. Tá, o gameplay aqui basicamente é, vai na arena e se matem, tá? Você não controla depois que você ativa aqui, né? A batalha. Essa aqui eu acho que eu vou perder. Não, essa aqui eu vou ganhar, pô. Ó, eu vou mostrar pra vocês uma estratégia que eu tô usando. Essa é ESB corrigindo, mas fica acumulando, postando o projeto. É, normal a correção, tá? Normal porque não tem utilidade ainda o token. Esperem sair a Mystery Box, vocês vão ver uma coisa. Ó, uma coisa aqui, gente. Deixa eu pegar minhas moedinhas. Ó, seguinte, tá vendo aqui, guys, ó? Ó, aqui, ó, quando você escala o seu time pra batalha, tá vendo aqui, ó? Lá em cima vai subir a sinergia, ó, vai subir, ó. Então eu tô com três feras em campo. Tô com dois guerreiros em campo. Eu tô com dois desse e dois desse, entendeu? Quando você ativa uma dessa aqui, por exemplo, ó, você ganha aqui, ó. Os guerreiros ganham imunidade a dano por 2 segundos quando a vida descer abaixo de 50%. Tá? Então é um buff pro guerreiro, ó. Os heróis humanos têm 15% de chance de silenciar um inimigo por atacar. Isso aqui é com dois buffs. Aí 3, 4, 5, tá? Então cada sinergia você vai colocando aqui e vai dando buffs, ó. Olha as feras, ó, as bestas.
Os heróis bestas ganham 6% de valor de ataque a cada ataque ou habilidade usada até 7 vezes. Tá? Aqui no caso, ó, eu coloquei dois humanos e três bestas, né? Parece o jogo do My Masters. É, não é tão parecido não, tá? Esse aqui é um herói. Lá também tem heróis, mas lá tem tropas, né? Aqui não tem tropas, aqui tem sinergia. Mas é mais ou menos, lembra um pouco. Ah, ó. Cara, esse humano aqui é forte, ó, porque ele fica girando, ele fica invulnerável por muito tempo. Essa aqui eu perdi, hein? Nossa, esse que eu ganhei, na marra, mas ganhei. Dá pra entrar no Hanaka hoje? Dá pra entrar, cara, dá pra entrar. O pessoal tá falando que tá travado o depósito lá, não sei o quê, né? Mas fora isso, era pra entrar. Certo, guys? Então você vai escalonando aqui. Tem a fortaleza também, né? Que você vai mudando aí. Provavelmente vai ter o PVP também. Não vi PVP ainda, mas deve ter PVP sim. Ó, esse aqui, eu não sei. Será que é PVP isso aqui? Andar 17. Ouro é moeda comum usar. Tá. Pode adquirir ouro ao completares a campanha ou recebendo a recompensa AFK. Não entendi muito bem, tá? Mas aqui será que é outro player, cara? Tá com cara que pode ser outro player porque tem level, né? Não, acho que é free, aqui não é player, não, tá? Esse herói meu tá forte, ó, level 41, tá? Esse bicho bate, hein? Então, beleza, fiz a sinergia, pau torando. E aqui vai começar a batalha. Os meus heróis vão pra frente, né? Esses aqui são range, ó. Esses três aqui batem de longe, tá vendo? Ele também tem três range lá, se eu não me engano, ó. Mas acho que a gente vai ganhar essa aqui. Ganhamos. Ouviu falar sobre HeroCat, novo Mobox? Ouvi falar, a gente tá estudando, né? A gente vai trazer pro canal com certeza, tá? Muito promissor mesmo. Muito promissor mesmo. Tá? Aqui no caso, level 30, a gente deve ganhar. Olha que massa, velho, esse guerreiro dele aqui, mano. Esse urso, velho. Que da hora, mano. Cara, esse jogo aqui tá fantástico, velho. Eu tô curtindo bastante. Quando tiver dando dinheiro, então. Cara, eu tô jogando aqui sem ganhar nada, né? Só em expectativa do evento. Mas quando começar o jogo, cara, eu acho que eu vou viciar nisso aqui, viu? Mobox, tem futuro para as pessoas que investem pouco, focadas na mineração? Cara, a porcentagem para quem investe pouco, para quem investe muito, é a mesma coisa, né? Então, se o jogo der ruim, quem investe muito também vai dar ruim, quem investe pouco vai dar ruim também. Então, não tem essa de quem investe pouco, né? Se o jogo der certo, quem investe pouco, quem investe muito vai ganhar dinheiro. Que a gente deve ganhar também. Já ouviu falar no Core de NFT? Nunca ouvi falar, cara. Nunca ouvi falar. Fala da atualização do Cryptomiles. Não vou falar hoje porque eu tenho que sair, cara. Eu tenho que sair agora. Eu fiz a live mais cedo hoje que eu tenho que fazer um rolê aí. Então hoje a live vai acabar um pouco mais cedo. Não vai dar pra falar de tudo, não. Cara, meus heróis estão bizarramente fortes, hein? Deixa eu equipar eles mais, que eu ganhei mais uma linha. Heróis, eu vou equipar esse rapaz aqui, que ele tá muito fraco. Agora sim, gordão. Ivan, e o Bomber está hypado ainda? Bomb Crypto? Cara, não tá muito hypado não, velho. Não tô muito hypado não. Às vezes, cara, toda hora que eu coloco o jogo, daqui meia hora buga, né, mano? Eu fico puto, velho. Odeio o jogo bugado, velho. Odeio. Como entra no beta? Cara, tinha que ter cadastrado pra entrar no beta, tá? Tinha que ter cadastrado lá. É, na semana passada eu falei, pessoal, vai sair o beta, se cadastrem, né? Quem cadastrou quando tá conseguindo jogar, né? Mas esse beta deve durar pouco, tá? Ó, tá vendo aqui, ó, acabou minha energia, ó. Então eu vou poder jogar aqui uma hora, tá? Porque acaba a energia igual no Axie, tá? Mas assim, gente, esse beta aqui provavelmente não vai durar muito tempo, porque é o seguinte, cara, o jogo já tá polido pra caramba, velho. Não vi nenhum bug até agora, velho. Esses heróis humanos eu tô gostando, eles são bons, velho. Essas bestas também são boas.
jogar mais duas aqui que vai acabar a energia e é isso. Tem uma coisa errada no Bomb Crypto, o jogo está liso. Então, cara, aqui o jogo ele dá o erro, né? Vamos supor, deixa aqui durante uma hora, duas, aí dá erro. Aí tem que dar F5 e carregar tudo de novo. Os seus estão lisos, velho? O meu não tá liso, não. Veio um épico pra mim de primeira no bombe. Faz uns 3 dias que está tranquilo entrar. Aí deu sorte, hein, mano. Eu tô com três raros lá, velho. Nada mais do que isso. Não dei sorte, não. Os épicos são bons, né, mano? Jogando My Master War, eu não tô jogando. Minha conta tá alugada, tá? Fiz investimento, né? Já aluguei. Porque My Master War é um jogo que vai requerer tempo, né? É um jogo muito legal, cara. Gostei pra caramba de jogar. Mas vai precisar de tempo pra jogar. Então, cara, tá saindo um jogo novo. Eu não vou conseguir ficar em todos os jogos. Então eu alugo a minha conta. Coloco um player pra jogar, divido com ele o lucro e eu ganho passivo, né? Começo a ganhar passivo em todos os jogos. Não tem como você jogar todos os jogos. Então, a minha estratégia é aluguel. Opa, aqui já deu bom, hein? Ivan, eu colonizo. Colonizo, saiu o stake, né, gente? Eu coloquei lá em stake, mas depois eu vou fazer um vídeo melhor sobre ele, tá? Que hoje eu tô com um pouquinho. Com um tempo um pouco curto. Mas essa semana agora a gente fala também da Colonize, tá? Eu queria agradecer a todo mundo aí, gente, que chegou mais cedo hoje, né? Véspera de feriado aí. Tamo junto total, tá, guys? Vamos ficar de olho nos jogos aí. Esse aqui tá top, tá? Fiquem de olho no Rage of Empires, tá? Fiquem de olho. Galera, tamo junto total, beleza? Boa noite a todos aí. Bom final de semana, bom feriado aí. É isso aí, tamo junto, é nóis e tchau! Glass while I'm thinking in my head. I mind my own, I don't even break a sweat.